nós somos a Capote TV e estamos na White Party da Nova Gente no Capote Club em Almeri. Olá, eu sou o Catulo. Olá, eu sou a André e estou na White Party da Nova Gente do Capote. Esta noite, como é que está a ser? Está bom, está como sempre, está chovendo. É um ambiente muito divertido, as pessoas são o máximo, adoro estar aqui. Estou 5 estrelas, estou a gostar muito da noite. É um dos melhores sítios que pode haver para me divertir à noite. Não há outro sítio igual. É bom. Então, e o Capote, o que é que está a achar do espaço, do ambiente, das pessoas, como é que é? O ambiente é muito giro, temos miúdos de várias idades e o pessoal vem aqui para se divertir, estamos a entrar no verão, as pessoas têm tempo para vir para sair à noite, para se divertirem, aconselho. E estas minas, já deu muitos beijinhos esta noite? Não, tirei mais fotografias, eu não sou muito de dar beijinhos, portanto... Muitas meninas que se cuidam, não há beijinhos para ninguém? Alguns, não é para todas. Está certo. Então, e uma palavra para descrever esta noite? Esta noite está a ser quente. Almeirinho, no Capote, está a ser muito quente. E a festa de hoje, o ambiente, as pessoas, já deste muitos beijinhos, tiraste muitas fotografias? Já algumas. Acho que as pessoas são muito simpáticas, muitas pessoas bonitas, tudo vestido de branco, mesmo a combinar com a festa, acho que está perfeito.
I've been everywhere, man, looking for you, babe. Looking for you, babe. Searching for you, babe. Joana, nem falo da Joana Duarte, não posso falar dela. Então porquê? O que é que tu me querias dizer? O que é que eu dizia à Joana Duarte? Deixa ver. Que ela continuasse o bom trabalho dela. Chega. É melhor não irmos por esses lados. Joana Duarte, continua com o teu bom trabalho. E já estiveste a falar com o Pedro Guedes, não foi? O que é que lhe disseste? Eu não lhe disse nada, só lhe dei um beijinho e adeus. Por acaso foi muito simpático. E o que é que tu gostavas de lhe dizer que não pudeste dizer? Que eu tenho assim uns peitorais muito bonitos, muito bonitos. Não vais ter coragem para falar com ele? Não. E o que é que tu lhe dizias se tivesses coragem? Ai, não sei. É que é lindo. É muito giro. É lindo. Se eu tivesse coragem, que ele é muito bom.